Tá queimando a camiseta? Tá, embaixo. Tira o papel. Caralho. Ah, tá morto, ó. Vai pegar aí. Ela que mantém o fogo. Cadê a camiseta? É. Ah, você colocou um monte de merda, né? Verdade. Tá com alguma coisa mais interessante que papel. Que, velho? Sei lá. Vai, Marcos, vai! Dele! Dale! Tchau, seus filhos da puta. Hoje. É verdade, que merda. Filha da puta! É uma tia. Não, tudo isso não. Mate. Tem uns 10 só. A gente pula aqui, se não vai ver, a gente pula aqui e vai embora, tá? Começar. Sai, vai apagar. Pegou na madeira do lado, só pra avisar. Olha, vamos começar. Tira. Não, pegou na madeira do lado. Não, seu idiota, ele joga onde tava pegando, tá ligado? Ele é um escravo muito burro. Puta, isso aí não, nossa, o que tem madeira? Uma pra pagar? Tem uma torneira em cima. Quando for na madeira, seu idiota.